E aí, clã, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. Hoje, continuando aqui os vídeos sobre a Boa. FMS Jornada 4, certo? Pediram muito Prado versus Salvador, que é uma batalha de exibição, Que certo? é isso? Acho que ela não conta ponto, ou eles não estão participando, sei lá. Não, eu não entendo a FMS. Tem algum vídeo Eles vão explicando o falar, formato? provavelmente eles vão falar aí. Explicando a competição? Mas bora. Lembrando que a gente já trouxe um compilado e trouxe a Batalha do Campo para o JP aqui. Meio alto, eu acho. Ou será que é só a intro? Vai ser só isso. Vou baixar um pouco só para garantir. De cola pra cá pra batalha de exibição, Prado e Salvador! Por que a intro é tão mais alta? Tá Olha o na joinha. casa, o coiote da leste, ele tá na casa, meus parceiros. Ai ai, ai ai, ai ai. Cara, o coiote é muito da hora esse. Ai ai, Mano, da pilha desse vulgo aí, eu tava pensando isso, deve ser muito da hora ter um epíteto, um vulgo. Não deve, mano? MCs, por gentileza, tirem para o ímpar. Quem começa? Salvador começa? Aê! Hoje, aí, ó, só pra vocês verem como vocês estão sendo privilegiados pra caramba. A gente fez a batalha de exibição, formato 3-2-1. Só 3 rounds. Hoje, vocês vão ter a oportunidade de assistir isso aqui como se fosse uma batalha pro FMS, porque vai ser 5, certo? 5 rounds! 5. 5. 5. Aê, Salvador começa. Easy mode. São 60 segundos. As palavras aparecem na tela. Aqui e para vocês. Coyote da Leste, você está preparado? Nasci. Tá à vontade? Nasceu claro. Preparado, né? Então, Baixa. Você vai começar essa brincadeira, DJ Duda, solta aquele. E você, todo mundo, a mão pra cima, todo mundo. Cadê todo mundo. As mãos eu não quero para mais de baixo, eu quero todo mundo. Cadê a todo mundo. Caralho, quanta gente, hein? O bebão de qualidade que você nunca esquece, grite FMS. DJ Duda, solta o beat, ensina rap pros moleque, gritem FMS. FMS. Bigode, né, pai? É o Zul! Aí, Coyote, você começa tudo isso em 3, 2, 1, tempo! Satisfação total, nós vai levando a mensagem. Mano, é sem sabotagem, só escutando sabotagem. Porque não é viagem, desse jeito mesmo o gordão vai na bagagem. Porque ele é nova geração, não tem a arte. Mas se é necessário, eu chego e faço a minha parte. Sim. É desse jeito, eu já tô pronto pro combate. Mano, essa batalha hoje até é empate. Não tem votação pra sorte do gordão. Se fosse um roubo, se passei, seria campeão. Mas hoje não, é desse jeito a gente segue. Tá ligado que ganhar de mim ele não consegue, não sozinho. É uma humilhação quando me tomba. Tá ligado que ele tenta ficar em pé, só que ele tomba. É muito ruim, e o verso flui desse jeito, tá ligado? Você não me substitui. Sem sinfonia, sua rima, mano, você aprendeu a falar gíria no sintonia. Sim. Você é o cara que tá ligado, mano, eu vou mandando a ideologia. Vai ser o salvador da rima, que mata a disciplina. Quando eu rimo, eles gritam e põem a mão pra cima. Quando rima, o clima vai lá embaixo. Você eternamente sempre vai ser meu capacho. E na mesma energia, pegou leve, que é pra, né? Porra, exibição. Cara, eu vou lançar uma ideia aqui. Ih, lá vem. O Prado seria o salvador de outra dimensão? Por quê? Não sei, eu olhei aqueles dois assim, andando um do lado do outro, pensei que, porra, o multiverso aí, talvez. E aí? Desculpa, desculpa. Minha mente funciona de forma esquisita. A cara da Zona Norte tá na casa, você tá preparado, pai? Sim. Easy mode pra você em 3, 2, 1. Yeah! Agora é o momento de quem sabe fazer. Infelizmente, minha cultura é uma tortura pra você. Sim. Vou arrancar um dedo, vou arrancar uma mão, vou arrancar sua perna, arranca o coração. Tá aqui na minha mão, isso é um fatality. Como se fosse o grafite, isso daqui é um brutality. Sim. Porque eu arranquei sua vida. No boom bap eu sou sagaz, sim, se você duvida. Toma, tá ligado? Se mata agora, você. Cara, isso foi muito foda. Foi. Sabe por que mais ainda? O que deixa mais foda?
ele olhou pra ver se tinha vindo a outra palavra e não veio. Então, tipo, imagino, nesse milissegundo aí ele teve que mudar a rima. Não sei se ele ia mandar dessa aí. Ah, provavelmente grafite, pô. Sim, mas é que ele já tinha feito a rima do grafite. Só que aí repara que ele dá uma olhada pra tela e não mudou a palavra. Aí ele dá uma paradinha e finaliza. Como se fosse o grafite, isso daqui e provavelmente ele ia querer meter uma rima com a outra palavra que vinha. No bumbap eu sou sagaz, sim, se você duvida. Tranquilo que eu vim lá da Zona Norte. Vai. Sem maldade, sua rima é puro suporte. Cê rimou nas antigas, eu te faço ser meu filhote. Cara do céu. É boa, mano. Oh, o Prado é foda também, né, mano? Que eu vou seguir tranquilão. Esse cara tá na mão. O tempo passa e as coisas modificam. O tempo evolui e as coisas petrificam. Tentei ter o que você talento. Sua era já passou, então assiste meu momento. Caralho, mano. Caralho, mano. Não, mas essa foi boa mesmo, mano. Ah, os dois foram bem pra caralho, mano. Mas o Prado... Mas na hora que o Salvador... Alguém comentou no nosso vídeo isso? O quê? E eu não consigo desver. Tipo, ah, lá ele mandou, né? É, Kant manda uma rima, automaticamente, Salvador. E aí a carinha sorrindo. Só que, tipo, qualquer um manda uma rima boa, o Salvador tá lá. O Prado sorrindo, destruindo, né? Ele... E ele com sorrisinho. Mas é, o cara tá no esporte, né? Eu quero muito barulho, muito barulho, muito barulho, muito barulho! Bora. Acho esse é só o primeiro round, Prado. Você terminou no easy mode, você volta no hard mode. É a cara da Zona Norte tá preparada? A cara da Zona Norte tá preparada? Você tá preparado, DJ Duda? Solta sabe. Aquele. Solta aquele. Pega ele não, Salvador. Pega ele também, porra. Eu quero geral, quero geral, quero geral. Geral, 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 geral. Geral. Alto, todo vai, mundo, todo mundo, todo vai, mundo. Vai. Lembrando, se inscreve aí que a gente ainda vai ver o Big Mike versus Magrão, né? Uma diferença de nível. Sem maldade, tá ligado? Isso já tá incrível. É uma solidariedade eu rimar com você. Mas não vai ter perdão, onde você vai morrer. Tô tranquilo, não vai ter tristeza. As cartas na mesa, ajo na frieza. Com tranquilidade, te respeito muito. Mas no meu circuito, você não corre nem a metade. Toma, tá pensando? É criatividade, agilidade na base. Sou kamikaze. Porque eu sou louco, olha o tanto de rima que eu tô doando pro povo. Persistência, gueto, te mato na base porque eu sou do gueto. Não tem amizade, só fora do palco. Aqui em cima eu tomo sua mente de assalto. Hoje eu acordei com a mente de um vilão. Infelizmente não vai ter compreensão. Tô roubando seu equilíbrio sem peça na mão. Cê pode me chamar de Jonga, tô tipo ladrão. Sem humildade, sim. Calamidade é o lado norte da cidade, sim. Motivação pra todos melhor que é do gueto. Hoje se apanhou do Prado e apanhou do Pedro. Pedro. É Pedro Prado. E você continua com a sua mão pro alto. É, é isso mesmo? Pedro, para... Pedro Prado. Oh, trava a língua, cara. Ideia, mano. Vamos, vibe mínima. Parceira, não é que chega desse jeito, esperando a oportunidade de pôr os pés no peito, entendeu? Você não vai aguentar. Aí, meu parceiro, sua liberdade eu já vou tirar. Aí, meu mano, sem empatia, já falei pra você que eu sou cria. Falou que eu sou fiote, mas vou ter que questionar. Você só vai deixar de ser o meu fiote quando parar de me mamar, entendeu? Não! Serenidade, mano, eu tô rimando com a bissula. Catividade é desse jeito, acabo com o seu sonho, te mato na rima. Que eu componho, porque eu tive sucesso. Esse é meu progresso. Se você tá aqui, agradeça aos meus versos. A minha sabedoria de sobreviver na periferia. Na sinceridade, mano, eu tava todo dia. Quando você não tava lá nessa parada, sem esperança pra essa nova molecada. Falou que eu não colo seu circuito. Você é uma piada, essa harmonia. Eu não colo, eu tô na linha de chegada. Não, vai se ferrar. Autoestima, entendeu? É desse jeito. Vira na doutrina. Mano, pra você é um desafio. Tá ligado, mano, que eu sou o melhor do Brasil. Porque, ô, meu parceiro, eu falo pra você. Solidariedade, rima comigo. Você que tinha que agradecer. Pô, os caras tão trolando o microfone, Salvador. Sim, mano. Vai lá em cima, eu quero barulho, eu quero barulho, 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 barulho. A vibe não é mínima. Daquele jeito.
Salvador, você terminou. Então agora, Prado, você tem 6 perguntas pra fazer pra ele te responder. Porque meu chegamos ao kickback. Joga sua mão, bro. Energia, joga sua mão, bro. E aí, camarote, joga aí, sua mão, bro. E aí, família. Vamos ver se confirma. Tem a impressão aqui que sempre quem pergunta se fode. Não tem jeito, mas mano. É difícil pra mim. Todo mundo. E aí, camarote. Geral, pega a rapaziada. Quem tiver com a mão baixada, faz um passo lá. No bagulho. E aí, 6 perguntas, Prado, você faz para o Salvador em 3, 2, Salvador, tá gostando dessa surra de presente? Surra é o caralho, eu sou cidade Tiradentes. Moleque, tá ligado? Pra você é triste. Eu tô dando é uma aula, então senta e assiste. A tua alma tá da hora. Mano, tá ligado? Eu sou professor da escola. Mano, sua prova nós anula. Pelo jeito que rima, minha aula cabula. Mas você é um bom professor. Mano, tá ligado? Se eu sou o Salvador, tá ligado, truta? Eu já tô assim. Mano, eu sou o menor do Itaí. Cê tá dando a boa aula pros alunos do fundão? Mano, eu já questiono opinião. Tá ligado, truta? Essa é a sessão. A resposta é quantas vezes que cê foi campeão. Então cê tava me assistindo? Tá ligado, mano? Você é um menino. Eu olho todos os meus alunos, você baba os Steve. De todos os meus alunos, você é o pior que eu já tive. Então por que cê tá perdendo? Perdendo o caralho, eu tô desenvolvendo. Sabe por quê? Essa é sua resposta. Eu não consigo te responder porque essa é uma pergunta bosta. Pergunta, Salvador. Cê respeita os das antigas? Respeito das antigas, nessa que eu trilhei minha vida. Te assisti muito, fiz minha rima na hora. É mó satisfação, eu tá te espancando agora. Se fosse eu, você não existiria. Eu te assisti e eu tive na periferia. Sim. Te assisti muito em 2019. Vai em 2024 eu tenho o meu próprio core. Mas será que cê tá pronto pra segurar essa bandeira? Não, porque eu nunca tô de brincadeira. A bandeira tá ficada igual neguinho do cacheta. É os menores de Jesus matando os filhos do capeta. Tu liga pra solinha, tu liga pro TikTok. Não, eu sou fechadão com hip hop, tipo super choque. Quebrei sua gema, o Prado no palco é um choque no seu sistema. Mas quantos andares que tem lá na sua casa? Tem 3, pode perguntar Wi-Fi na NASA. 1, 2, 3 andar, vou dividir o seu corpo e metade fica por lá. Última! Tem mais uma. Já tem uma. Sim, eu quebrei sua coluna. Você me entendeu? É um problema de junta. Tomou tanta porrada que esqueceu da pergunta. Caralho, mano. É, isso é muito da hora. Isso é bom, mano. Isso é bom pra caralho, mano. Muito da hora, mano. Da hora demais isso aqui, mano. Batalhão! Nem acabou ainda, muito obrigado. Muito obrigado. Muito sem obrigado. Coração. Muito obrigado. Aí, quem terminou foi Prado, certo? Não, Prado terminou, respondendo. O bagulho é o seguinte: então agora nós temos aquela brincadeirinha dos 60 segundos livres. Você tem agora, meu parceiro. É quem na camisa dele ali? Uma porrada de rima. Parece cartaz de filme dos anos 80, tipo o labirinto, tá ligado? Uhum. Prado, na brincadeira, 60 segundos pra fazer um ataque, calma, vamos pegar água. Aê, MC pediu água? Faz barulho pra saúde aí. Tá ligado? Ele gosta. Faz barulho pra saúde aí. Aquele pique, coisa boa. Ó a buzina do Big aí, ó. Toma ela, ó. Ó o que ela faz aqui, ó. Buzina da mentira, ó o Jota, os caras. Aí, tomara água, MCs. Tá tranquilo, Pradão, tá tranquilo, Salvador. De boa, bora, suave. Dunda, solta aquele. 60 segundos livres para os buzina MCs. Buzina da mentira foi foda. Você começa, você começa. E aí, Pradão, e aí, Salvador? É um minuto de sangue. Um livre, minuto, um fica minuto. À vontade, um deixa minuto. O coração falar, pai. Minuto, wow. Trabalha com wow. A alma, vai. Wow. E mais em 3, 2, 1. Sim. Uma forma de mostrar a minha vida. Sim. Satisfação de estar aqui em Maringá, fazendo hip hop verdadeiro aqui no Paraná. Yeah. E eu faço free, com certeza agora eu acabo com o MC. Sim. Queria um adversário pro gordinho do PI, porque não trouxeram o MC daqui, caralho. Essa porra aqui tá já zoada. Você toma na sua cara, cê tá entendendo que você não rima nada. Quando eu começo, você vê os irmãos metralha invadindo sua mente, irmão. É tipo uma alucinação. Pega essa rima que eu não tô no camburão. Prado que te mata aqui na cava, tô sem algema na mão. Então cuidado com o leão. Dale. Que cê tá na minha savana. Dale. Então cuidado que aqui você se engana. Dale.
filme de cinema. Aqui não tem algema, pego o número da minha conta bancária. Tô ligado que você também é superação, porque a favela venceu e isso é de um dia. Mas agora tem que ter um agradecimento pra aproveitar o momento da periferia. A favela não venceu, só empatou. E nós tá jogando o jogo toda hora. Então se eu tenho uma chance é no 3, 2, 1 que eu te mando embora. Ele já ia responder, pô. Todo mundo. E aí, camarote, eu tô vendo geral aqui. Vem. E aí, Salvador, você já sabe. E celebramos em 3, 2, 1, tempo. Então deixa comigo que eu rimo, meu parceiro. Tá ligado que você quer me questionar? Perguntaram por que veio um MC de Samp, por que não veio um MC do Paraná? Eu tenho que explicar por que veio um MC que tem um verso que é pesado que nem Notórios. Mas não tinha que ser um MC de São Paulo. Alguém tem que levar seu corpo pra poder existir velório. Caralho, mano, tá segura, tá ligado, truta, que cê tá na guerra. Porque se chamasse um MC do Paraná, pode bater seu corpo, já ia ficar aqui embaixo da terra. Só que tá tranquilo, eu vou levar embora. Eu conheço sua família e tenho consideração. Só que tá ligado que nós tá fazendo a rima e agora eu que tô dando essa aula pro gordão. Você tinha falado que cê é irmão metralha. Truta, meu truta, eu não tô com medo. Eu tenho muito dinheiro que nem o tio Patinhas. Bota não é minha cumbuca que eu vou cortar seus dedos. Tá ligado, truta, que agora eu só vou fazer. Desculpa te avisar, só que você vai morrer. Porque nós nunca esquece como faz. Essa porra que nós faz é igual andar de bicicleta. Você tá querendo se tornar irmão metralha. Pode pá que cê é cachorro, parece nós com pateta. Rima acabou, pode crer. Cê falou que ia mandar eu embora. Eu vou ficar aqui na frente, quem vai embora é você. Ah, e você no Paraná daquele jeito. Muito barulho, muito barulho. Muito barulho, muito barulho. Ah, essa batalha tá da hora demais. Nada acaba sem vibe. Nada acaba sem vibe. Tudo é vibe pra cima daquele jeito. Salvador, você terminou, você recomeça. E aí, mais 60 você segundos finalizou? Livres, você já sabe. Você volta. Você já sabe, são 60 segundos e você no Paraná aqui, ó. Todo mundo. E aí, Paraná? E aí, Paraná? Vocês não vieram à toa. E aí, Paraná? E aí? Parceiro, tá levantando até muleta do nada. Pronto! 60 segundos, Salvador! Em 3, 2, 1, tempo! Deixa com nós que nós faz o free. Sim. Tenho que dar aula pra esse MC. Não soube fazer um ataque, desperdiçou o verso. Eu sei, ô meu mano, parece que você tá lá em outro universo. Tipo um astronauta, observando lá da lua. Nós tá aqui debaixo, te vendo aqui da rua. Entendeu? Cê tá perdido, tá no mundo das nuvens. Mas já tá tranquilo, nós encaixa entre os grooves. Rima que se faz, cê não teve ataque. Sim. Você é uma cota, você não é mandrake. Mas eu vou te explicar, já que você é xerox. Bateu de frente, mano, cê vai tomar uns croques desse crocodilo. Já caiu na crocodilagem. Suas Sim. lágrimas eu aniquilo aqui, é sem massagem. Entendeu? Não vem com choro falso, eu piso descalço. Meu rap é de verdade, é desde março de 2013 ou de 2001. Você não, quando nasceu, predestinado. Comum, mais um. Nossa, caralho! Essa foi muito boa, mano. Você não, quando nasceu, predestinado. Comum, mais um. Silva, que nunca brilha. Vai observar o alfa dessa matilha e aprende. Caralho, mano. Sabe o que se faz, ou ao contrário, você se rende. Na rima te surpreende. Grande igual gigante, cê é pequeno igual doente. Parça, essa foi muito foda. Esse final aqui foi muito pica, mano. Como 2013 ou de 2001. Você não, quando nasceu, predestinado. Comum, mas nossa, um mano. Silva que nunca... Coitado do seu, mano. Observar o alfa dessa matilha e aprende. Como que se faz, ou ao contrário, você se rende. Caralho. Te surpreende. Grande igual gigante, cê é pequeno igual doente. E agora, mano? Agora fudeu, mano. Mano, pior que o Prado responde, mano. Mas aí, Pradão, você já sabe. Você tem 60 segundos de resposta, né? E você vai vir no roll. Ho, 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 e celebramos em 3, 2, 1, tempo. Todo mundo viu aqui o professor pagando. Quer dar carteirada que ele rima de uns anos. O professor aloprado tá querendo debater. Aloprado, precisamos de você. Vou bater nesse cara, ele não vai rimar. Cê vai perder essa batalha, não tem como trocar. Você rima de uns anos, deu pra ver, morreu. Só que agora quem chegou da geração sou eu. Sabe por quê? Minha rima é um tiro de fuzil. E
lata do canil. Cê fala que eu sou Xerox, quem vim mentiu. Sou a máquina, tô criando prados pelo Brasil. Cê não entendeu, irmão? Vai ter 1 milhão. Cê vai ter que aturar e vai ficar na frustração. E quando você vê vários menor que nem eu, já não vai tá empatado. Grita, a favela venceu. Entendeu, irmão? Só pra completar o raciocínio. Nós não é comédia, nós não cresceu em condomínio. Já era maloqueiro antes de te assistir. Desculpa te informar, eu cresci no Peri. Atiradentes é o mesmo ritmo, é favela. Não é as coisas que você assiste na tela. Então pra ver as lacoste que eu tô usando agora, procura os pregos do chinelo que eu tive na história. Vai ver, irmão. Ó, a do Prado foi muito boa, mas a do Salvador foi... É que o Prado não bateu tanto, né? Não, mas foi boa pra caralho. Mas, foda, mas a do Salvador foi muito... Foi. Puta, mano, muito criativa. Mano, a parte da ligação boa. Do Prado também foi... Foi boa, mano. Ele não tem piedade! Ele é um assassino. Batalhão! Batalhão! Bora! Batalhão! Bora! Batalhão! Mais alto! É. Aí, agora chegamos ao momento do Deluxe, certo? Essa foi a abertura, será, do evento? A gente vai fazer uma parada. Sim, aqui, porque se foi, Zota MC olha e fala, caralho, fudeu, olha o nível do bagulho. Vou dar um negocinho pra vocês bem rápido. Mas antes disso, eu preciso de todos os flashes dos celulares ligados. Todos, todos. Todos, liga seu flash, aí camarote, todo mundo liga o flash. E aí rapaziada, todo mundo liga o flash. Isso vai ficar bonito pra caramba no vídeo e a gente vai lembrar dessa maneira. Todo mundo liga o flash, que bagulho bonito do caramba, hein? Porra Paraná, faz barulho pra vocês aí, faz barulho pra vocês. Acabou com o lindo, acabou com Bahia. Abaixa ela, oi. Luizinho. É isso. Damas e cavalheiros, tá mais uma vez. É isso. Muito boa noite! Esse round vai seguir durante a noite, durante todas as batalhas, durante todas as competições. E eu preciso, importantemente, do apoio de vocês. Na primeira vez, vocês gritam, silêncio. Na segunda vez, vocês fazem... Pegamos? Pegamos sim ou não? Esse é o formato Deluxe. E para esse round, precisamos de muito silêncio. Precisamos de absoluto. Até o final vocês vão entender, né? Não, Larissa? MCs, vamos fazer assim. Quando a galera fizer shh, vocês já vem metendo rima. Fechou? Para esse round, precisamos de muito silêncio. De absoluto. Peço uma licença aqui pra chegar, pra rimar com o Salvador. Ele é um professor que não tem uma matéria à toa. Realmente tem que reconhecer os seus degraus. Eu te assisti muito, eu admiro sim a sua pessoa. Só que sim, me reconheço como um aluno. Um dia chega a hora que o aluno se forma. Então se você realmente se acha um bom professor, assiste o melhor aluno da turma fazendo a prova. Mas o melhor aluno errou na prova agora. Nunca leu Sun Tzu. Nunca respeite seu adversário antes da hora. Você falou que você fez cópia do Jong, eu lembrei. A cada cópia que foi criada por você é uma vida que eu salvei. Caralho! Aí foi foda. Ele falou, quem é o Sun Tzu? Sun Tzu, é da arte da guerra. Ah, tá. Eu não sei se a citação tá certa, né? É, eu também não conheço. Que foi criada por você é uma vida que eu salvei. Tem que respeitar o adversário em todas as horas. Da hora que começa, a hora de ir embora. Respeita seus princípios, respeita suas propostas. Se eu não te respeitasse, eu atirava nas suas costas. Respeito é pra quem tem. Já dizia os antigos da rima. Eu não te mato pelas costas, não é porque eu te respeito. É que eu respeito minha doutrina. Fechou? Nossa, é desse jeito. Caralho. Mesmo assim, eu insisto. Poderia morrer com um tiro nas costas que eu ia ser eternizado igual João de Santo Cristo. Caralho, que é isso, mano? O Salvador é foda, mano. Ele é. Que da hora, mano. Puta que pariu, velho. Mas você roubou o que eu falei, que eu já disse, respeite seus princípios. E agora com essa rima eu acabo pra você. Jeremias era pilantra porque sabia matar. Santo Cristo era santo porque sabia morrer. Dale! Dale! E é desse jeito.
que eu tenho que continuar, mesmo que minha rima deixe o público louco. Não sou o Jeremias, tô te matando na sua frente. Hoje em Maringá você vê o faroeste caboclo. Mas tá tranquilo, quer citar, acha que é inteligente e que também conhece a cultura do Brasil. Eu sou santo porque eu sei morrer, olha pra cá, filha da puta. Eu vou matar você, a desgraçada que traiu. Essa eu não peguei não, mano. Me desculpa, Brasil. Falei miseravelmente na cultura. Caralho. E celebramos em 3, 2, 1. Todo mundo sabe a história, o que aconteceu. Sabe por quê? No fim você morreu. João de Santo Cristo, o que aconteceu? Era o que todos diziam quando ele se perdeu. Mano, desencana, quer continuar no assunto de legião urbana. Pais e filhos, você tá fudido. O filho quer rimar com o pai e foi só tempo perdido. Vai perder, porque quem tá com medo do escuro é você. Sabe por que você tá se enganando? A legião urbana tá te assistindo apanhando. Mano, que rima bosta. Tá ligado que você não soube fazer a resposta. Minha rima língua por dentro, igual a água tônica. Você e a derrota combina Eduardo e Mônica. É a legião urbana que esse cara quer falar. Sim. Mas agora o coro ele vai tomar. Sim. O outro round dele, vocês viu? Que país é esse que o Salvador é o melhor do Brasil? Desse jeito, tá ligado, mano? Máximo respeito. Qual é o país que o melhor é o Coyote da Leste? Te apresenta esse país, chama FMS. Que você não tá, por isso a seletiva. Você nem quis tentar. O coro que eu fiz em você virou fumaça. A FMS vai me dar vaga de graça. Se cê ganhar, mas cê é bobo. Mano, tá ligado, cê não vai passar na Globo. Eu vou te pendurar igual um globo. Eu só batalho uma vez, eu que sou o vilão do jogo. Tudo bem, mas eu sei o meu lugar. Eu sou o herói, tô sem capa pra te enfrentar. Se eles não me chamar, tão chapado de maconha. Fiz uma lenda das antigas, passa mal vergonha. Isso foi no seu sonho. Você vai embora, gordo, tristonho e olho. Isso foi no seu sonho. Você vai embora, gordo, tristonho e olho. Desse jeito, eu tenho um macete. Nessa encapa foi na cara e cê tá sem capacete. Ai, eu vou embora, gordão. Não é novidade, o platé é pesadão. Sabe por quê? Que você perde na guerra e você volta bochechudo com o rabo entre as pernas. O rabo entre as pernas e com a rima na mente. Mano, então respeita quem tá aqui presente. Porque eu rimo aqui no proceder. Gordão que rima pra caralho, Big Mike é mais que você. Meteu o scream no final, né? Porque vai perder no ar, né? Caralho, essa foi muito boa, mano. Eu achei que ele ia chamar ele de Kiko, pô. Mas chamou, né? Deixou. Batalhou! Batalhou! Caramba. Não tem votação nessa, né? Acho que não. Vocês são incríveis. Aí. A noite vai ser maravilhosa. Senhoras e senhores, cola pra cá, Pradão, por gentileza. Eu preciso que vocês cheguem aqui, por gentileza. Vou pedir pra vocês fazerem... Olê, olê, aí, ó. FMS! Olê, olê! O quê? FMS! Mais uma vez, olê! Olha o outro cara, cornito, cara, o pai. Foi mal, Zulu. Oh, tá contigo, pai. Bagulho é o seguinte, preciso que vocês façam assim, ó. Vocês, MCs, por gentileza, isso aqui, ó. É só uma reverência pro povo, certo, senhores? Por gentileza. Porque isso é espetáculo, e, ó. Vou pedir o seguinte, encarecidamente. É o Zulu, caralho. Vocês vão gritar mais alto. Pensei que eles iam dar um carro pra cada um, sei lá. Tomaram uma chamada. É. Bom, Cleiton, foi isso. Não ouso nem dizer quem ganhou, quem perdeu. Só ouso dizer que foi do caralho. Dois monstro demais. Sim, foi muito, mano, da hora, mano. Muito da hora. Esse? Então é isso. Se você gostou do vídeo, curta, compartilha, inscreva no canal, nos siga no Instagram. Um beijo, um abraço e falou!